Gente, começando o caverna do gelo. Não, por quê? Toma cuidado aqui. Bastante cuidado nessa área. Boa passagem.
Tá achando um azul aqui?
não consegui. Thank you.
Botas de ferro. Shake. As bolas estão aqui.
Vamos cantar essa música aqui. Pronto, gente, obrigado por assistir. Deixe comentário, like, assim, um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas, fiquem com Deus. Inscreva no canal se você não for inscrito. Siga-me no Twitter e Facebook. E até o próximo vídeo.